Use aquele mecanismo para puxar a cela na nossa direção. Vocês não vão escapar nunca! Tá tudo cercado! Espera! Não pode fazer isso! Você não pode me demitir! Eu me demito! Aqui pediu ajuda? Valeu pela mão. Kit, você tá... Só um minuto. A gente se vê na nave. O Clank me falou pra perdoar você. Eu resolvi voltar pra Savalle. Eu nunca devia... Peraí! Você vai se esconder de novo? Agora? É sério. Eu sinto muito mesmo, Rivet. Por tudo. Eu não sou uma boa parceira. Bom, mas poderia ser. Se tivesse parado pra me ajudar naquela noite, em vez de fugir, a história poderia ser outra. Ou se tivesse me dito a verdade, talvez... Por que ninguém entende? Eu não presto! Sempre foi assim e sempre será! Certo. Se esconde. Nós temos um universo a salvar. Ou mais, sei lá. Nem preciso de parceria mesmo. Peraí, cadê a Kit? Ela não vem. Mas... Kit deve estar aqui. Sim, contra a vontade. É só porque ela se acha muito perigosa. E talvez ela seja. Então vai simplesmente desistir dela? Só porque tá com medo? Olha quem fala, o grande herói com medo de procurar os outros Lombats. Ao menos o meu medo faz sentido. Foi mal. Eu... Foi mal. Nossa, a gente tava tão preocupado. A gente não desiste tão fácil. Por que demoraram tanto? Ei, acho que sei como a gente pode achar o Imperador. Quando quiserem partir pra briga, é só falar comigo. Então como vamos achar o Imperador? Antes que eu explique, tem certeza? Não tem como voltar atrás depois disso. Sem pressa! Se a gente não fizer isso certo, na verdade, eu não quero nem pensar. Você... Tá. A gente precisa de uma isca. Então eu pensei em me disfarçar de robô. Só que usando um baita... Hã? Vocês sabem que som é esse? Prestem atenção. É medo? Esperança? O passo lento e implacável da morte? Não! Sou eu! Vencendo! Que novidade vocês dizem, hã? É verdade, mas vocês fazem parte de apenas uma dimensão. E as outras? Me chamem de antiquado se quiserem, mas acho... que todo mundo merece ser subjugado. Então, para comemorar uma ocasião tão especial, quero fazer uma homenagem ao bom doutor que foi a inspiração dessa jornada.
invadindo a dimensão mar dele pessoalmente. O quê? Primeira parada, Megalópolis. Ou, como prefiro chamar, Nova Cidade do Nefarte. Quando partimos? Agora. Chegamos em casa? Temo que sim. O Imperador tá mesmo deixando a nossa dimensão? A cara dele! O Nefário está logo adiante. Se vocês distraírem ele, eu posso tentar pegar o dimensionador do alto. A gente se vê lá. Nunca viaje pelos planetas se não tiver suprimentos. Se não detivermos o Imperador, ele vai aniquilar todas as dimensões. Atirador. Beleza. Parece que o céu tá limpo de atiradores. Vamos nessa. Ah!
Você está bem? Temos que continuar. São os heróis desta dimensão? Não me façam rir. Vocês tiveram sorte da última vez, Nefarious. Vocês dois. Um momento, pede um tipo especial de aniquilação. Estava procurando uma desculpa para usar o meu traje novo. Pra onde ele...
Vai fazer o que agora, Nefarious? Ali! Em frente! Isso é uma fenda? Oh. Ratchet, a gente precisa de ajuda. O Nefarious... Uou. Onde é que eu... Uou! Olivet, você não está mais exilada? Mas o que deu em você? Estava acostumado com você sempre aborrecida. Simbora! Temos que derrotar essa coisa. Do poder. Quase não tem ocasiões para sair com ele. Acho que o seu enterro vai ser uma boa ocasião. Vamos! Eu só preciso enfraquecer o traje de poder idiota dele. Tinha chance! Bem, temos uma batalha para vencer! Você consegue quanto? Imperador Nefarious, sua campanha de destruição, crueldade e snobismo injustificado acaba aqui! Que tal? Me deu até arrepio! Mandou bem! Agora pula! Ah, você! Esta dimensão acha mesmo que é capaz de me superar? Que... Eu aposentar os heróis deles. Ainda tá funcionando? Isso não é bom. Pessoal, atirem nos monitores! É assim que você conquista o respeito da sua dimensão. Pode ser. Mas funciona. Essa falta para o artístico. Imaginação e elegância. Quem anda nesta dimensão sou eu! Vocês se acham bem espertos, né? Eu vou vencer! Cabeção!
você não se curva! Consideravelmente menos divertido. Não para de atirar nos monitores. Vocês estão bem? Estamos lutando contra um Nefarius do tamanho do... prego dele. Estamos chegando. Aguenta firme. Continue atirando, Ratchet. Vocês ouviram, gente? Contemplai meu magnífico trabalho e desesperai-vos! Não se distraia! Não, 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 não! Parece estar ferido, Nefário. Minha paciência está no fim. Isso não passa nem longe das outras batalhas que eu já venci. Vitórias incontáveis. A sua dimensão será mais um troféu na minha estante. Vocês se acham bem espertos, né? Eu vou vencer!
você fez? Meus olhos! Por que não consigo ver? Quero meu traje de volta ativa! Já! Você não pode fugir, Lombax! Eu sou seu amado imperador! E eu nunca perco! Ali, o coração. Se for destruído, poderemos desativar totalmente o robô. Soldados! Vão! Defendam o coração! Vou mandar cada cidadão atrevido e mal agradecido desta dimensão para os cantos mais escuros e remotos da realidade. Para sofrer de forma que sua mente minúscula jamais imaginaria. Eles não se entregam! Viu? É por isso que é difícil conquistar a minha dimensão. A culpa não é minha. Isso é o que veremos. Todo o meu exército, todos os meus seguidores, vocês vão se curvar diante de mim!
Ele vai destruir as dimensões. Eu fugi. Não posso deixar você fazer isso sozinho. Vocês! Eu seguro o exército. Acaba com ele.
ser de idiota! Acharam que ia ser fácil assim? Você sabe sobre vencer?
vocês dois realmente mandam super bem. Olha quem tá falando. Vamos consertar, meu chapa. Eu não vejo a hora. Foi mal o que eu falei antes. Você é minha amiga. E obrigada por ter voltado. Dupla? Dupla. Acho que é hora de ir pra casa, né? Sim. A nossa dimensão tá precisando de uns heróis agora. O que vocês acham da gente fazer uma paradinha no caminho? Pra onde a gente vai? Acho que você sabe. É... a gente?
lá.